é uma cidade. O que é a amizade? O que é a igualdade? O que é o povo? Tantos anos, tantos séculos, tantos milénios passaram e ainda não é proibido proibir. Passaram tantas civilizações e ainda não é proibido proibir. Porquê? Porque será que ainda não é proibido proibir? Começa assim, branca, vazia, pura, limpa, uma linha reta, mais ou menos longa, cheia de curvas e contracurvas, cheia de altos e baixos. Uma linha que depois, com o tempo, começa a formar-se com as nossas histórias. Sobretudo com as histórias da nossa relação com os outros. Principalmente da nossa relação com aqueles que já não estão connosco por uma outra razão. E depois essas histórias das pessoas que já não estão connosco, das nossas histórias com elas, dão lugar a outra história. À história que nos contaram, à história que nos contam, à história que nos querem contar. E é por isso que hoje é cada vez mais importante preencher o espaço em branco. A fixar, preencher a falha, o espaço vazio. Porque no final, eu disse, Zé, a nossa vida são sobretudo dois momentos.
o momento em que nasceste e o momento em que finalmente descobres a razão pela qual estás aqui. Andas à procura. Porque andas à procura. Porque andas à procura. La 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 la
os sós. Fugir de todas as incertezas absolutas. Chegar ao fundo da rua e entrar no primeiro autocarro desta manhã deserta. Sem gente conhecida. Está um calor. Nunca sei para onde ir. Às 8 horas da manhã, o autocarro avança. Os edifícios, os andares pesados, toda uma arquitetura. Como é difícil e fácil, impossível e impossível, habitar casas feias por dentro, casas feias por fora, casas de um horror antigo, minúsculo, abafado, degradado, casas grades, casas de grego, casas asilo, casas exílio, casas de segredo, casas medo, casas de ciborgue, casas morgue, casas mistério, casas cemitério, casas morte, casas má sorte. Às 8 horas da manhã, a roupa do futuro seca em varandas de solidão. Às 8 horas da manhã, a roupa do futuro seca em pátios de escuridão. Às 8 horas da manhã, neste preciso momento impreciso, uma mulher chinesa, vietnamita, filipina, indonésia, malaia, sei lá, talvez bela, provavelmente muito bela, senta a coxa bela na coxinha, mas o olhar permanece à janela. E ela sai na paragem seguinte. Vestido negro. Dança negra. A sombra negra a deslizar no passeio, a desaparecer no final da rua escura. Apagada dos neon arco-íris da última madrugada. Apagada de putas e agiotas. Apagada de cães e bebes fumarentos. Apagada dos proxenetas desses tempos. Apagada de pátria espanha. Apagada de pais decapitados. E nem só um adeus ter sido possível. Estas pessoas se forem todas embora. O que será das cidades do mundo inteiro quando estas pessoas deixarem de fazer tudo aquilo que estão a fazer? O que será das cidades do mundo inteiro quando estas pessoas deixarem de fazer filhos? O que sobrará? O que sobrará? O que restará? Do que restará? O que ficará? Do que ficará? Às 8 horas e 11 minutos da manhã, salto do autocarro e deixo-me ir apenas e chego a um mercado todo vermelho. Um mercado onde ainda quente jorra o sangue eterno de todos os peixes mortos. O mercado onde homens e mulheres gritam pregões fardados no plástico dos aventais. Onde homens e mulheres saltitam no profundo infinito das facas e dos punhais. As facas.
Carvalho Pereira. Portador de carnes verdes. Magarefe. O meu pai. Ele aqui, à porta do talho Olímpia. Ele aqui, à porta do talho Olímpia. Estão a ver? Meu pai a chegar a casa todos os dias, depois de trabalhar e de jogar à sueca às cartas nas tabernas, a olhar nos olhos de minha mãe, Maria, conheço o corpo de uma vaca com a palma das minhas mãos. Que bonitos ojos tienes debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas. Que bonitos ojos tienes, ellos me quieren mirar, pero si tú no los dejas, pero si tú no los dejas, ni siquiera parpadear. Malagueña salerosa, besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera, y decirte, niña hermosa, y decirte, niña hermosa, quieres linda y hechicera, quieres linda y hechicera, como el candor de una rosa. Eurico Carvalho Pereira, filho de Irminda Carvalho Pereira, guarda-soleira, mãe solteira de 8 filhos, o homem que ela amou e que amou a ela, nunca com ela pôde casar. O divórcio era proibido, era ilegal. Casou à força e 20 dias depois fugiu com ela. Nenhum filho da outra mulher, 8 filhos para a minha avó criar, em 1962, de repente, à saída do mictório no centro da vila, caiu, nunca mais se levantou. As facas, as cicatrizes, nos lábios, na face, na testa, na garganta, no peito, na barriga, nos braços, nos dedos, nas pernas, nas costas. As cicatrizes que demoram mais tempo a sarar são as cicatrizes que ficam marcadas. Não. As cicatrizes que demoram mais tempo a sarar são as cicatrizes que ficam marcadas. A minha avó, toda vestida de preto, a consertar guarda-chuvas, a guardar notas de 20 paus do Santo António dentro da crónica feminina que depois metia dentro das mamas. Oh Zé! Toma lá 5 morreis e vai ali à mercearia de Casinhas comprar bombons! Dá metade à tua irmã, viste? A minha avó Irminda morreu a 20 de março de 1975, uma trombose. 10 dias depois de uma bomba ter explodido à porta de casa, que era para matar o meu tio Zeca, comunista, operário fabril, sindicalista. A sorte é que estavam todos no quarto de trás. O meu tio, a minha tia, a minha prima e a minha avó. Os cães atacam quando tu estás a dormir. Mas 10 dias depois ela não resistiu. O meu pai a chegar a casa com a bata do talho branca cheia de sangue,
e a dá-la à minha mãe Maria. Maria, mete na bacia da lixívia. E 3 horas depois o sangue a desaparecer e tudo a tornar-se branco, uma vida pura. A minha mãe a cozer na panela de pressão aos sábados à tarde os intestinos dos animais para as tripas à moda do Porto. Mas depois era tão bom. E a vitela assada ao domingo, o cheirinho, depois da catequese. Da catequese não, depois da doutrina. Na minha terra não se diz catequese, na minha terra diz doutrina. Tu tens doutrina? Depois, com o tempo, deixei-me doutrinas. Primeiro nem Cristo, depois nem Marx. E comecei a fumar. Oh, Zé! Que mal se deixas de fumar, meu filho! Deixa de fumar! Olha o teu pai, meu filho, deixa de fumar, trata pela tua saúde, meu filho. Olha o teu pai, um cancro de pulmão, mata ratos, Kentucky, mata ratos, Kentucky, mata ratos, Kentucky. Deixa de fumar, meu filho. Escrevi à minha mãe nos maços de tabaco que eu metia em cima da mesinha de cabeceira, ao lado de fotografias da Boderec no a cavalo, que ela depois deitava ao lixo. Primeira redação do meu filho. O pai está na cozinha com uma faca e a mãe está na varanda a fumar e eu não quero que eles morram. A história
transparente, é muito frágil, tem de segurar com cuidado. Porque se não segurarmos a história com cuidado, ela pode... E por isso é que a minha sobrinha Maria teve o cuidado de embrulhar a história muito bem embrulhadinha. Só que embrulhou a história em papéis de promoções e anúncios futuros. Corvina aposta 9,99. Salmão selvagem aposta 7,99. Barrinhas pesca nova 5,99. Bolinha de rio maior 0,99. Lombinho de peru 4,99. Pera Rocha do Oeste 1,99. Cenoura Nacional 0,99. Cebola Nacional 0,99. Camarão Tigre 4,99. Bacalhau à posta 15,99. Polvo Gigante 8,99. Máquina de lavar roupa, 39,99. A minha mãe, antes de casar, era como o povo que lavas no rio. Povo que lavas no rio. Depois, quando casou, comprou com o meu pai um tanque gigante de cimento, montaram um barraco com um teto verde no quintal, ao lado da antena da televisão a preto e branco, e ela todos os dias, antes da novena, do número 9, do número mágico, mais que perfeito, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Já tenho papel e tinta, caneta e mata-burrão, ou Iowai para escrever ao resineiro, ou Iowai que trago no coração. Resineiro engraçado, engraçado no falar, resineiro engraçado, engraçado no falar, ou Iowai, eu irei à terra dele, ou Iowai se ele lá me quiser levar. Levo, levo. Levo, levo, lavo, levo, levo, lavo, levo, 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 lavo, levo, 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 lavo. Nas paredes do mundo inteiro há macacos a desenhar. Desenhos de todos os Budas, de todos os deuses que pairam na estrada poeirenta. Mulheres que passam sem asas, carregando sacos de comida voadora e matinal. Arroz perdido. Pardais empalhados e cães, cães forrados a palha negra, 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 negra. Esta hora
quase 9 da manhã. Na esquina de uma rua, segura a trela do cão preto, a língua do cão nadar a dar, a língua do cão tilinta no vazio quente e úmido do ar da manhã. O nariz faraónico do cão sobe pelo fumo do cigarro áspero do homem. Os lábios caninos do cão libertam, talvez, a espuma do desespero, a encarnação de estar ali, atrelado para sempre, a um instante do universo, com um saco de comida que apodrece. Não é verde, para uma ilha que talvez um dia tenha sido verde, uma ilha onde viveram de certo até se cansarem Crusoe e Moby Dick, Vaz e Dinamene, Camilo e o Arminho,
Manuel, uma ilha. Uma ilha onde dormem encostados a um esqueleto de grandes arranha-céus os velhos e as velhas dos tempos eternos. Arranha-céus mais altos do que esta colina. Colina que agora penso subir, sem desejar que alguém a suba comigo. E subo. E subo. E sobo. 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 A fileira de arranha-céus cinzentos. No lado oeste do horizonte, num lugar onde tu não existes, num lugar onde jamais te será permitido existir. Sul, sul, sul. Para e respira. Mas quando chego ao cume final, para lá desta cerca, vejo que não há mistério no sopro da clorofila e que daqui nada se vê, somente um sopro de ruído na cidade cabisbaixa. Então, deixo a colina, sonâmbulo dentro de mim. O mistério. O segredo. Lento, cinzento, plantas esquisitas nascem de canos de esgoto. Um gafanhoto no vasto deserto. Afiando os fémures de novo gafanhoto, prepara-se para o salto que já não vejo. Eu ali, há anos-luz, um desejo, a inventar armadilhas para insetos. Eu ali, no chão, os dejetos. Evangelista, São João, um eclipse, o apocalipse. Eu ali, além de mim, o Afeganistão. Uma jovem mulher calada por um talibã. E um amor tão azul, tão preso àquele divã. Papoilas. Sementes. O ópio, a ilusão, a larva, a pupa,
mosca das flores a polinizar a vida dos desgraçados. Heróis que riem. Heróis que riem comendo pão em semana. Canos de esgoto, gatos furtivos, um ferro velho, máquinas que entoam cânticos de metal oxidado. Castelos de sacos de plástico, castelos de latas prensadas, castelos de papelão. Todo consumo embalado, a sede que nunca se mata, a fome que nunca se trata. Velhas mulheres, velhas mulheres. Os dentes dourados das velhas mulheres. Os cabelos de bambu das velhas mulheres. Velhas mulheres, velhas mulheres, separa o corpo, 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 separa o corpo. Velhas mulheres separam e empurram. Velhas mulheres. Hordas de castelos de plástico infinitos. Hordas de castelos de papelão infinitos. Hordas de castelos de latas prensadas infinitas. Velhas mulheres separam e empurram. Velhas mulheres. Velhas mulheres. Como a minha madrinha, Clementina Rodrigues, a mais sábia de todas as analfabetas que eu conheci, sabia escrever com o coração. Clementina Rodrigues, mulher de José da Silva, tipógrafo, ele aqui na tipografia a imprimir panfletos do regime. A tipografia, a tradição, a tipografia da paróquia. José da Silva. Eu a vê-lo imprimir panfletos na máquina offset, a Schwab, com uma cabeça preta no meio dos braços e fazia Schwab, Schwab. Horas a fim. E os artistas tipógrafos olharem para mim a rirem-se. Depois da jornada chamavam: ó Zezé, anda cá, toma lá 5 reis, moedas de caravela. Enquanto lavavam as mãos com um serrinho de sabão rosa e depois ia para casa, metia tudo no galheiro. Clementina Rodrigues, no salão da tipografia, a cozinhar em panelões
massa cotovelo com feijão vermelho para dar aos pardais empalhados. Sangueira nem beira, órfãos de pai e mãe. Massa cotovelo com feijão vermelho e pataniscas e sardinhas assadas e bacalhau frito. Ó Zezé! Tu não arranques os limões do limoeiro, rapaz! Ó Zezé! Tu não pises as favas que estão no terreiro a secar, Zezé! Ó Zezé, tu não me arranques as flores, rapaz! Anda já cá para dentro, comer as papinhas de leite! Ó Zezé, anda já cá para dentro, dormir com o Nilo no salão! O Nilo, o maior rio do mundo! Hoje tão pequeno, as coisas quando crescemos ficam tão pequeninas, não é? A minha madrinha, Clementina, a rezar todos os dias, em frente ao santinho que o meu padrinho mandou imprimir, o santinho do Manuel Joaquim, que morreu na Guerra da Guiné em 1967. Nunca mais houve um adeus e até o meu regresso. Adeus e até breve. O meu padrinho morreu em 1989, em dezembro de 1989, quando o muro de Berlim caiu. Foi por causa da bronquite crónica, da merda dos pombos, porque ele também era colombófilo. Tinha um pombal, ganhava provas imensas de pombos. Tinha uma sala cheia de vitrinas com taças, decoradas, ao lado decoradas com bustos de compositores clássicos, Mozart, Beethoven, Brahms, Wagner. Bustos de gesso, que nomes estranhos. Não conhecia nada daquilo, os altifalantes da minha terra só se ouvia folclore. A minha madrinha morreu em 2011 sozinha num exílio asilo. Mas ainda teve tempo de ir a Roma contemplar os frescos da Capela Sistina, de ir a Jerusalém tocar no Muro das Lamentações e ir a Cracóvia rezar o terço na casa do Papa Wojtyla. O primeiro presente que eu recebi foi da minha madrinha, um carrinho de latão com as letras na porta e na mala PIDE, Polícia Internacional de Defesa do Estado, PIDE. E desço, desço, e desço, e desço, e desço, e desço. E ao descer a colina, passo debaixo da árvore derrubada na última tempestade e penso na antiga infantil superstição. Nunca passar debaixo de alguma coisa. E se passar, voltar a passar. Mas e se não se passar por mais nada, o que se passará depois? Passarão, passarão, mais algum há de ficar. Se não for o da frente, há de ser o de trás. Quase 11 horas da manhã no universo, uma hora a menos no universo. Mãe, pai, o que é história? Mãe, que é uma cidade? Pai, o que é amizade? O que é o povo? O que é igualdade? Mãe, diga-me, por favor. Está tudo tão... abafado, está um calor e eu não sei para onde ir.
sai do ferro, velho. E fica a porta. E no ar. Mas quando começa a fumar, o fumo do cigarro transforma-se em nuvem e a chuva ácida do tempo começa a cair. Cai! A chuva do tempo ácido de todos os satélites cai! Dos satélites que gravitam no cérebro dos delatores, cai! Dos satélites que gravitam no cérebro dos imperadores, cai! Das câmaras olho vivo artificial, cai! Que te vigiam, cai! Que te devoram, cai! Que te perseguem, cai! Cai, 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 cai! Cai, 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 assim, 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 cai, cai, assim, assim. Há dias assim? É. Sim, cagas, claro, não faz mal. Sim, está tudo bem, não há problema nenhum. Tudo se resolve, sim, não há problema. Caia, sim, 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 pois, pois. Há semanas assim, sim, pois. Meses assim, pois, claro. Anos assim, evidentemente, não há problema. Décadas assim, com certeza. Séculos assim, pois, o que é que devemos fazer? Milénios assim, claro, sem fim, pois. Tempo sem tempo para medir, tempo tão diplomático. Avanço na rua de ferro, velho, e não sei o quê. E há cópias de bilhetes de identidade perdidas a queimar no solo. Baldes de água fétida. Gotas de água caem e saem de tubos de plástico branco nos edifícios a pingar. Pim!
o outono. Mas o outono não existe. Cheira a saudades de outono. Mas as saudades não existem. Cheira a árvores de outono. Mas as árvores não existem. As únicas árvores que existem são aquelas ali patéticas. Sem vento, sem folhas e sem ninhos. Há uns anos, quando passeava aqui na Rua de Ferro Velho e não sei o quê, encontrei este ninho. Há tanto tempo que não encontrava um ninho. Lembrava-me do tempo em que levava ninhos para casa para que à noite eles me pudessem contar Stories of the Birds. Agora é mesmo leve, não é? Alguma vez experimentaste? Lembras-te? Ainda te lembras? É mesmo leve. Está no objeto, mas na experiência que temos do objeto. Trago um presente para vocês. É uma carta minha. Hoje em dia já ninguém escreve cartas, não é? A letter nest. You should write me back. É mesmo para levar para casa e para me escreverem. Avanço na Rua do Ferro Velho e não sei o quê. E um jovem do Bangladesh, da Índia ou do Nepal, passa por mim e sorri curioso. E eu penso, esta gente é muito curiosa porque me vê a falar com folhas caídas e ninhos. E canta-me um "Hello, sir!" E desaparece no fundo da rua, com um saco de comida branco na mão. Surprise! Avisto-o de novo. Sobe agora uma escada de aço castanho.
entra agora por uma porta de ferrugem. Desaparece agora. Adormece agora. Finalmente um contentor. Pai, mãe. É uma cidade, pai. Mãe, diz-me que é uma cidade, por favor. Pai, mãe, que é a história, pai. Mãe, que é o povo, mãe. Pai, o que é a amizade. Mãe, que é a igualdade, pai. Diga-me, por favor, diga-me. Está um calor, eu não consigo respirar, eu nunca sei para onde ir. Não há chá verde e tenho sede. Um homem bebe cerveja e come massa frita encostado ao vidro de uma taberna. Uma jovem mulher avança com uma ventoinha gigante carregada. E um jovem louco passa por mim a toda a velocidade. E eu sou já esse jovem louco, soltando gritos de megafone. No silêncio desta manhã do século XXI, alto e bom som, digo eu sem falar. Vem para onde quiser durar, com as asas estendidas, no alto das minhas duas rodas, perfeição supersónica e grave, não existe em estilo karaoke. Thank you.
magnitud de este hombre. Estamos hablando de William Dexter y de su fallecimiento. Vamos a contar el motivo, vamos a contar el porqué. Lo cierto es que, bueno, como sabemos, uno de los escritores más importantes, para mí el más referente, ¿no?, de la lengua inglesa, ahí lo vemos. Vamos a contar un poquito porque es el primer hombre que recibió la vacuna de coronavirus. Estamos hablando justamente de la AstraZeneca. Ahí lo vemos, el primer hombre que recibió la vacuna contra el coronavirus. Murió así en Inglaterra a los 81 años, así lo confirmó el concejal. Y vamos con un informe. William Shakespeare murió de COVID. Um dos maiores escritores do mundo morreu de COVID há algumas horas. Que felicidade. Quase 11 horas da manhã. Na paragem de autocarros, do outro lado das nuvens, raia o mesmo sol de sempre, atmosférico e distante. Nada para ver, nada para sentir. Não ser de lado nenhum, não ir para lado nenhum. Tempo de zarpar, tempo de embarcar. Estar aqui há dias, há semanas, há meses, há anos, há décadas, há séculos, há milénios, sem fim, certamente. Santo Domingo. Talvez fosse contigo para o paraíso, mas não sei se algum dia poderei ir contigo para o paraíso. Não sei se algum dia poderei ir às Bahamas. Não sei se algum dia poderei ir às Caraíbas. Aquilo que sei é que há tanta gente que gosta de bananas.
chave. Escapa-se entre o polegar e o indicador. E cai. Em lugar nenhum. Num quarto muito estranho. Um quarto onde ressonam nas paredes úmidas retratos de mestres e curandeiros milenares, muito estranhos. Os crânios de mestres e curandeiros milenares, triangulares, estranhíssimos. Preciso de Artemisia. Preciso mesmo de Artemisia. Está um calor. O que andas à procura? De que andas à procura? De que andas à procura? Acupuntura cerebral. Acupuntura existencial. Acupuntura imaterial. Lá fora chove. Lá fora há relâmpagos e trovões. Lá fora calam-se as cigarras. Cá dentro com agulhas na pele captam-se vozes muito bizarras. Vapores de Artemisia invadem as narinas. E há mapas de corpos humanos, geografias meridianos. Tu tinhas razão, meu amigo. As únicas pessoas que me importam são as pessoas loucas, as que são loucas por viver, loucas por falar, loucas para serem salvas, as que desejam tudo ao mesmo tempo, que nunca bocejam e não dizem banalidades, mas que ardem, que ardem, que ardem, que ardem como fogo de artifício, a explodir, e no meio vê-se um clarão azul a brilhar. E as pessoas exclamam: ah! Oh, tão bonito, tão lindo! É meio-dia, o raio do despertador não tocou.
Sam Knowledge Stock Production. Artists for the TV. Carlos Cardoso for the venue. Art for All. Hilda Ferreira. Dante for the transportation. Filipa Didier. Angela Souza. Alice Koch. Ricardo Pinto.